Este homem, o Daniel Ferreira Veras, de 26 anos de idade, foi preso por volta das 2 horas da tarde desta quinta-feira, 18 de agosto, com posse de drogas, no bairro São Vicente de Paula, em Parnaíba. Antes de ser apresentado na central de flagrantes, ele fugiu, mas foi capturado novamente. Diante da imprensa, negou ser dono desta pequena porção de crack. Essa droga que foi apreendida com você, foi por esse motivo que você ter fugido? Hã? Dá uma de super-herói aí, tentando correr lá, pode ser que isso mesmo, hein? Essa droga tava com ela aí, não foi? Era tua? Não é minha, não. De quem era a droga? Tava na casa de um cara, a polícia chegou, ele correu, eu fiquei sozinho. Que cara? O cara aí, não sei quem é, não. Por que que tu correu, então? Já foi preso outras vezes também, por isso que tá tão habilidoso pra fugir. Essa droga é sua? Não. Tu vai comer a bronca então, já que tá dizendo que a droga não é tua? Não é minha, não. Então isso vai preso? E é de quem? Deixa ela ensinar. A apreensão aconteceu pelo serviço reservado após uma denúncia anônima no aplicativo do 2º Batalhão de Polícia Militar do Piauí. Os policiais apreenderam a droga e R$ 1.172 em dinheiro. O caso está na central de flagrantes.